É aqui. A localização das coordenadas que eu analisei no ápice. Uma oficina debaixo de um Horus morto. O típico lugar que o Silence usaria de esconderijo. Mas o que ele estava fazendo aqui? O dispositivo tá piscando. Só pode ser uma isca do Silence. Eloy, considere esta mensagem um farol para guiar você além da névoa da ignorância. Usando explosivos, eu destaquei o orbe de processamento do Titã acima. Uma jaula ideal para nosso amigo mútuo Hades, para que ele fique mais cooperativo. Conte a ela de nossa conversa, sobre o sinal misterioso que lhe deu vida. Recebido por 17,22 anos. Depois disso, reinicialização de Gaia intransigível. Mas entidades ainda falharão. Insistindo nisso, é? Talvez precise de um lembrete de que falhou. Pois então, Eloy, Gaia pode sim ser reiniciada. Quanto ao local do backup, bem, você terá que vir atrás de mim para descobrir. Ele se acha espertalhão pra caramba. Desgraçado. Mas acho que só tem um jeito de saber pra onde ele levou o orbe. Talvez seja uma boa explorar a área primeiro. Algum tipo de registro. Apagaram a maior parte. Mas parece que o Silence se esforçou bastante para fazer o Hades falar. Por aqui. Posso aproveitar para reabastecer. O que o Manora tá fazendo tão a oeste? Ah, tanto faz, não importa. Eu tenho suprimentos pros ermos aqui se precisar. Sabem que tem coisa rolando. Uma ruína. Ok. Vamos ver onde vai dar. O Silence deve ter colocado o Hades nesse orbe. E essa porta? Será um centro da Faro? Ou do Zilodão? Fala comigo, Hades. Ainda tá aí?
Você não tá nada bem. Você é Eloy. Veio me destruir. Pois é. Pra sempre dessa vez. E até desse jeito você é uma ameaça, Gaia. Quando eu consegui revivê-la. Então você ainda não conseguiu obter a cópia de Gaia? Então Gaia está morta. Terra. E você também. Apesar das falhas, eu triunfei. O Silence pediu a localização de um backup da Gaia? Erro de dados. Dados de memória desintegrados. Beleza. Claro que não ia ser fácil. O que o Silence fez com você, Hades? Parece que você foi esvaziado. Silence interrogou a mim. O que você disse pra ele? Erro de dados, dados de memória desintegrados. Você não lembra de nada? Eu me lembro de você. Tipo o quê? Lembra da surra no ápice? Ok. Isso não vai dar em nada. Sabe pra onde o Silence foi? Não. Partiu 12,8 dias atrás. Talvez ele... Erro de dados. Estruturas de comportamento desintegradas. Então você não sabe muito mais do que eu. Ótimo. Sabe por que o Silence te trouxe para essas ruínas? Ele queria que me encontrasse aqui. É óbvio. Mas por quê? Que lugar era esse? Local é onde... Erro de dados, dados de memória desintegrados. Meu... leito. Ele disse... meu... Mas... isso só vou descobrir quando eu entrar. Quando o sinal misterioso transformou você, outras funções subordinadas da Gaia despertaram também. Você fugiu quando a Gaia se destruiu e elas também. Pra onde elas foram? Cada função migrou para coordenadas baseadas em... de dados, dados de memória desintegrados. Um monte de IAs loucas, espalhadas por aí, fazendo sabe-se lá o quê. Hefesto mata milhares por ano com as máquinas de combate que ele constrói. E você quase destruiu o mundo. Mais 7 funções por aí, arrumando problema? Nem quero imaginar. Você está infeliz. Ótimo. Alguém já te disse o quanto você é adorável, Hades? Sarcasmo detectado. É, já imaginava. O Silence te interrogou sobre o sinal misterioso? O que te despertou e te deixou consciente? Quem o enviou? Sinal transmitido por mestres. E quem são eles? Despertaram-me. Para destruir toda a vida. Quem ia querer isso? Erro de dados, dados de memória desintegrados. Chega. Hora de acabar com isso. Eloy, ainda acredita que pode restaurar Gaia, salvar vida na Terra? É, Eloy acha. Então está enganada. Extinção inevitável. Que moral você tem, Hades? Já tentou destruir a vida na Terra e falhou 2 vezes. A única extinção que você causou foi a sua própria.
E não tem nenhuma lança mágica para te salvar dessa vez. Você está incorreta. 3 vezes Hades extinguiu a vida. O quê? Você lembra disso? Sim. Todos intactos, biosferas inviáveis abortadas em 2154, 2161, 2168. E foi séculos atrás. E foi pra isso que criaram você. A biosfera atual é a versão 5. Não haverá uma versão 6. Não vai ser preciso. Eu vou salvar essa aqui. Você está enganada. Desfecho inevitável. Controle principal armado. Para ativar, diga nome e nível. Elizabeth Sobeck, Alpha Prime. A extinção. Controle principal ativado. Limpando o protocolo de extinção. Será, enfim, toda colocada. Vejo que lidou com o Hades. É. Será que ele vai ficar morto dessa vez? Ele vai. Pode confiar. Confiar? Sim. Confiar. Afinal, fiz o que você jamais conseguiria. E extraí todo o conhecimento de Hades. Então pode confiar que eu deixaria você destruí-lo desta vez. Então voltou para os hologramas em vez do cara a cara? Tá com medo de apanhar, é isso? Tem um motivo para... E tá com o mesmo spyware, não é, então? Sempre que eu te chamava, era só você responder? Mas preferiu ficar só espionando todo esse tempo. Há meses que meu mundo não gira mais à sua volta, Eloy. Eu tinha trabalho a fazer. Incontáveis horas de pesquisa. Tão difíceis e trabalhosas quanto são importantes para o destino do planeta. Tá, é claro. Só tá tentando salvar o mundo. Isso mesmo. A diferença, é claro, é que, ao contrário de você, eu produzi resultados. Você achou um backup da Gaia ou não? Ah, sim. Parece que achei. Onde? Voilà. Por que você acha que eu a chamei? Atrás da tranca genética estão as ruínas de onde o protocolo de extinção Hades foi aperfeiçoado. Um processo de testes que rodou centenas de vezes cada uma com uma Gaia de backup. Hades te disse isso? Precisei incentivá-lo. Mas sim. Então, pronta para obter o que procurou nos últimos 6 meses? Ou você só vai ficar aí, parada com seu queixo no chão? Você disse que andou ocupado. Muito ocupado. Mas teve bastante tempo para ensinar a rebelde Stenekf a converter máquinas e a montar nelas, né? Eloy, a única questão com que você deve se preocupar é obter um backup de Gaia. Talvez, se tivesse mais foco, conseguiria ver algum resultado. Você não parece ter negado Silence. Entenda como bem quiser. Só para confirmar. Hades disse que tem backups da Gaia aí dentro. Disse. Ou tinha, enfim. 1000 anos atrás. Eles não foram apagados quando Ted Faro eliminou as cópias do Apollo? Correto. Segundo Hades, esta instalação não era acessível por sinal remoto. Nem Ted Faro tocaria nestes dados. Backups. Dados completos, Gaia e suas funções subordinadas. Tudo o que é preciso para reiniciar o sistema. O controle do sistema de terraformação salvará a vida na Terra. Aí? Assim disse Hades. O que está esperando? E o Hades revelou a origem do sinal misterioso? O que o despertou e tentou destruir a vida na Terra? Sim, revelou. Vai me dizer? Na hora certa. Uma coisa de cada vez, Eloy.
Que eu saiba, você ainda tem uma IA super inteligente para reiniciar. É. A mesma Gaia que teve que se destruir 20 anos atrás por causa desse sinal? Ele parou de ser transmitido há anos. Não é mais uma ameaça. E se ele se repetir? Não vai. Mesmo nesse caso, os detalhes são complicados, mas o sinal precisava de Hades para ter efeito. Apague Hades do backup que for usar e Gaia ficará bem. Agora pare de perder tempo. E pegue um backup. Tá bom. Vou vasculhar tudo até achar o backup da Gaia. Mas que fique claro, Silence, se isso acabar sendo mais um dos seus truques... É uma porta com tranca genética, Eloy. Você é a única pessoa que pode abrir. Como eu colocaria uma armadilha ali? Me engane de novo, Silence. E nossa próxima conversa será cara a cara. Você só não vai ter muito o que dizer por causa da minha lança enfiada na sua boca. Eloy, graças a mim, tudo o que você queria, tudo o que você procurou a esmo por 6 meses está agora ao seu alcance. Agora, eu sei que não tem boas maneiras, pois cresceu como exilada Nora. Mas nessas situações, você diz obrigada e eu respondo de nada. O que está esperando? Aguarde o Identity Scan. Perfil genético confirmado. Acesso autorizado. Saudações, Dr. Sobek. Por favor, entre. Por favor, entre. Por favor, entre. Tá de brincadeira? Acho que demos sorte. Sorte? A porta está totalmente emperrada. Obviamente. Entretanto, apesar do defeito, você ainda poderá passar, se for paciente por mais algum tempo. Está vendo aqueles cristais? Os Ulceran chamam de fosfolito. São combustíveis. Não são o bastante para perfurar uma porta daquelas. Mas pode ser o bastante para abri-la um pouco mais. Exatamente. Só vai funcionar com um ignitor. Estou mandando os diagramas agora. Para construir, precisa de peças de máquina e o óleo de uma planta alga-lume. Ela só cresce debaixo d'água, então deve ser fácil de achar no lago aqui perto. As peças são mais complicadas. Você vai precisar da bobina de faísca da bateria de um galgante. É preciso remover a bateria antes de matar a máquina, ou ela se quebra. Acho que já tenho tudo o que preciso para fazer o ignitor. Agora só preciso montar essa coisa. Tem uma bancada perto da entrada da instalação. Foi lá que ficou fuçando no Hades? Fuçando? Eu diria extraindo dados valiosíssimos. Acho que com isso eu consigo explodir aquele fosfolito. De fato. Uma combinação muito útil. Foi exatamente assim que desconectei o orbe processador do Horus. Ótimo. Agora que eu tenho esse ignitor, posso explodir o fosfolito que eu tinha visto. Concentre-se nessa tarefa, Eloy.
Tá cheio de água aqui. Deve ter um escoamento nos picos acima. Talvez já esteja se infiltrando há algum tempo. Esse símbolo. Você disse que o Hades foi testado aqui? Um centro de testes. Um poço de tentativas de destruição e renascimento. O lugar inteiro foi inundado. E tem outra porta com tranca genética no outro lado. Aposto que é lá que eu vou encontrar um backup da Gaia. Vou ter que dar um jeito de chegar lá. Que sensação familiar. Explorar uma ruína antiga e decrépita enquanto você me espiona através do meu foco. Deixe de nostalgia e concentre-se em encontrar o backup. Talvez o lança-gancho seja útil aqui. Tem alguma espécie de receptáculo por perto. Encontrei a bateria. Funcionou. O que é aquilo ali? Droga, emperrou. Que tem outro console que precisa de energia.
Elizabeth. E Travis Tate. Ah, rapaz! Vou te dizer, Liz. Fiz uma coisa aqui que você vai amar. Tô só imaginando os pastelões da Farzini te abrindo essa gaia falsa que a gente fez. Daí pensei, o que isso aqui precisa é uma assinatura. Não é uma pegadinha, Travis. Tudo que eu fiz foi programar uns avatares. Um mini eu, uma mini você. Pra dar um toque pessoal à nossa mensagem apocalíptica. Dá pra mandar isso logo? Assim que terminar de compilar. Aí a gente devia comemorar. Eu trouxe umas coisinhas. Enroladinhos, absinto, bolas pra jogar. Eu vou voltar pra Bryce assim que acabarmos aqui. Eu não te entendo, Liz. Como pode alguém como você, um modelo de perfeição, quase uma santa, amar o mundo tanto assim? Mas ninguém nele. Digo, você já teve um amigo sequer? Compilação concluída. Arquivo promessa falsa pronto para transmissão. Pode fazer as honras, por favor? Bomba lógica ativada. Toma essa, Farzinoops. Só continua fazendo o que você faz de melhor, Travis. Eu sempre fui seu admirador, Liz. Juro pela minha mãe. E ela era religiosa. O Travis estava errado. A Elizabeth queria que a vida tivesse um futuro. Ela se importava com todos. Outro painel que dá pra eu tentar abrir. Só preciso escalar mais pra alcançá-lo. Eu não devo conseguir usar o meu lança-gancho. Vou ter que saltar. Eu não pulo tudo isso. Mas se eu planar... Aqui. Melhor eu olhar aí dentro. O que tem aqui? Outra porta trancada. Pra que serve aquele console ali? Uma trava conectada à porta.
Preciso de algum código para abri-la. São dados. Do Travis Tate. Esse lugar criava um monte de malware antes do Zero Dawn tomar o controle. E um deles tem um número. Vamos nós. Pode esquecer, Tilda. Zero Dawn recebeu as câmaras exógenas. Farzinit precisa do banco de dados Apollo. Não há motivo para esse incidente. Vocês tentaram roubar Gaia. Eu não tive nada a ver com isso. E você puniu os responsáveis. A bomba lógica os deixou em desespero para restaurar sistemas vitais. Quer mesmo que eu acredite que você não sabia nada sobre isso? Por favor, Liz. A humanidade não tem muitas opções. Você pode não aprovar o nosso plano. Mas... e se formos os únicos a sobreviver? Não quer que tenhamos Apollo para lembrarmos do nosso passado, nossos erros? Estou implorando. Tá. Vocês vão ter a sua cópia do Apollo. Obrigada. Vamos conversar, mas antes do... Adeus, Tilda. Já chega. Não tenho o que fazer. A Elizabeth parecia... triste, no fim. Acho que isso foi pessoal. De fato. Ali a porta. Tô quase lá.
é bom. Ok. Deixei o labirinto inundado pra trás. Consegui. Aguarde o corroído que eu preciso. Como um backup. Melhor procurar. Perfil genético confirmado. Saudações, doutora Sobeck. Deseja ativar a aranha reclusa? Sim. Ativando. Ok, tá ligando. Não parece um bom sinal. Parece estar instável. E ser muito pesado. Tome cuidado. Pelo menos já temos energia. E tem uns dados aqui. Tudo indica que a tal aranha reclusa é um mecanismo de testes da Gaia e do Hades. Melhor dar uma olhada no painel de acesso. Sim. Ande logo. Beleza. Acho que aqueles discos são repositórios. Um contém backups do Hades e o outro da Gaia. O que está esperando? O Hades veio, mas o repositório da Gaia travou. Então destrave. Preciso desconectar o cabo do acoplamento do braço. Posso tentar atirar onde o cabo ficou preso. Tomara que você não tenha quebrado. Agora que ele desceu, acho que já dá pra acessar o disco. Agora. Já estava ficando preocupado. Poucos dados. 98% livre. Não pode estar certo. Gaia era uma vasta superinteligência. Ela mal deveria caber. Sem funções subordinadas. Não é um backup inteiro? Não. Mais uma semente da qual a mente de Gaia pode crescer se tiver as funções para formar uma matriz heurística. Então é inútil? Temo que sim. Sem as subfunções. Ah! Eloy, você fez o possível. Pra quê? Nada? Talvez salvar o mundo seja demais para uma pessoa só. Até para você. Pera. Seria inútil sem subfunções, mas existem sim subfunções por aí. As originais, espalhadas quando Gaia se explodiu? Ninguém sabe onde estão. Não dá tempo de achá-las. E se desse o sinal misterioso, as transformou como fez com Hades. Você não tem ideia. Sim. Uma boa. Se funcionar. Ah... Ao menos você. Você achou Minerva. Mas ela não conectou. Fica perto. As montanhas oeste de Sonora. Posso muito bem ir até lá. Esperava achar todas as subfunções, mas... Uma já é um bom começo, né? É sim. Recupere Minerva. E poderemos usá-la para lançar a matriz de Gaia. E quando ela despertar, vai me ajudar a achar as outras subfunções. Eu vou buscá-las. E reconstruí-la um pedaço por vez. Inteligente. Ainda acha que não salva o mundo sozinha?
Ah, sim, bem, falando nisso. Alerta, intrusos, alerta. Eloy, preciso que escute bem. Os intrusos querem a mesma coisa que você. Gaia renascida. É por isso que vieram. Amigos seus? Não. Não me conhecem. O pulso de dados que transmiti indicando o backup de Gaia ser recuperado aqui foi anônimo. Eles são muito poderosos, mas não vão ferir você. Não quando virem quem você é, o que você é. Um clone de Elizabeth Sobeck. Uma chave genética para reiniciar Gaia e recriar o sistema. Você é vital. Eu te avisei, Silence. Uma vez, Eloy, submeta-se ao inevitável. Abra a porta. Eu vou cuidar da Gaia, salvar a vida na Terra. E aí vou te achar e acabar com a sua. Estou tentando te salvar. Quero ver me espionar agora. Pronto. Novo foco, sem spyware. Ok. Pensa. Não importa o quanto são poderosos, só eu posso abrir essa porta. A pergunta é, será que tem outra saída? Tem movimento na água. Não é muito mais. Será uma saída. Perfil genético confirmado. Acesso autorizado. Saudações, Dr. Sobeck. Por favor, entre. Nós conseguimos? Fantástico. O pulso se originou daqui? Será que... algum problema? Droga! Espectros, Beta! Ora, alguma ideia do motivo de um clone da Elizabeth Sobeck estar aqui? Será que a Gaia criou ela quando se autodestruiu na tentativa de reparar o sistema? Não tô gostando disso. É, não gosto disso. Não quero isso. Mas aí fica... Não? Uma já é o bastante. Eric? Sim? Que tal uma redução de pessoal? Certo. E se foi ela que enviou o pulso? Isso seria estupidez dela. Mas temos o que viemos buscar. Então vamos fazer bom uso. Quebro vários pescoços em RV. Mas aquele tremor da vida se esvaindo dos olhos. Nenhum holograma imita. Continua com a boca aberta. Ela dá um ótimo alvo. Você acha mesmo que essa coisa primitiva vai conseguir me ferir? Isso vai ser divertido. Não tá fazendo efeito. Eu preciso sair daqui. A hora do treino já acabou. Derrubar o processador? Preciso usar o console pra fazê-lo cair mais.
Você não sabe como a coisa funciona. Tchau. Isso era pra ser uma arma? Uma luta cara a cara. Não preciso. Agora é só acertar as partes que seguram a sua. Tudo que é bom. Não é verdade, insetinho? Vem aqui! Eu quero ver você sofrer! Anda! Atire em mim! Toma essa coisa! Eu darei o golpe final. Eu consegui! Chega de brincadeira! Não vai ajudar, garota. Anda. Venha me pegar. Preciso cortar a parte maior. Você me dá todos os sentimentos. É isso tanto quanto Doeu.
você daqui! Se essa coisa aí cair, vai acabar te matando! Melhor que deixar a diversão só pra você. Foi isso? Só eu matando quem você mandou. O que mais podia ser? A plataforma desabou e o corpo foi junto. Certo. E desde quando as coisas não vão do seu jeito, hã? Espectros, procure. Como eu saio daqui? Esses espectros não desistem. Nada rápido. Algum lugar. Será uma saída?
parece uma espécie de sala de energia. A corrente dá aqui. Promissor.